mad. Yeah, she goes shaking that ass on the floor, bumping and grinding that pole. The way she's grinding that pole, I think I'm gonna die. Get buzzed, get drunk, get crunk, get fucked up. Pessoal, alguém conhece o Black Chapado? Então, não encontro ele, mas ele eu queria que vocês me ajudassem. Vai saber, ele está morto ou no Japão picado pela abelha rainha. É isso, se você quer ajudar, deixe o like e compartilhe no WhatsApp. Valeu pelos 100 inscritos, não tô acreditando, sem dementes pro meu cu. Mentira, ninguém tá no meu cu.